Olá, nós vamos falar agora sobre os posts do Facebook. É verdade que o Facebook atinge muitas pessoas, né? E na verdade a gente tem um baixo custo para fazendo esse tipo de ação, né? E existem dois tipos de posts: posts que são impulsionados, que são pagos, ou os anúncios, né? E os posts orgânicos, que aparecem na timeline de quem segue vocês, tá? Então, os orgânicos, eles referem-se às postagens gratuitas na sua rede social. Eles servem mais para você engajar o seu público, né? Para você conversar com eles, e as pessoas podem compartilhar. A ideia é que trabalhe como uma rede social mesmo, né? Já as impulsionadas, elas trazem uma vertente um pouco mais comercial, tá? Então é interessante que a gente tenha sempre um porquê de estar fazendo o posicionamento, né? Então, se a gente vai fazer uma promoção, ou se a gente quer que realmente uma divulgação atinja um maior número de pessoas, né? Tem alguma ação por trás disso, é interessante a gente pagar para esse post chegar para maior número de pessoas. Lembrando sempre que o Facebook está entregando muito pouco orgânico, né? Só mais para as pessoas que realmente estão seguindo a sua página, que estão sempre olhando lá. E quanto mais o post ele é curtido, compartilhado, ele aumenta a entrega. Então, às vezes a gente fica assim: ah, coloquei um post, mas ele quase não circulou. Tive, sei lá, 5 pessoas curtiram, 10 pessoas curtiram. Nem sempre as pessoas curtiram, não viram essa mensagem, muitas pessoas viram, teve um alcance interessante, porém é pouco quando a gente quer uma ação mais forte, fazer com que o cliente venha ao seu restaurante. Então é muito interessante impulsionar ou fazer um anúncio mesmo, né? De qualquer jeito, os posts impulsionados ou não, né? Os que a gente vai simplesmente colocar na nossa timeline gratuitamente, ou a gente vai pagar para que eles atinjam mais pessoas, eles têm que ser criativos, interessantes, né? Então a gente vai caprichar nas frases de destaque, as frases realmente as fazem um diferencial, né? A gente pode usar no máximo 20% de frases de texto durante a postagem na parte de foto, tá? Então não pode trabalhar com mais que isso. Então, na verdade, é uma frase mesmo só. Não dá para ficar escrevendo muito texto. Depois você pode estar escrevendo texto fora da foto, tá? Então aqui a frase é importante. Às vezes a frase é para você saber mais sobre um assunto, ou para você continuar lendo aquele artigo em outro lugar, ou fazer com que a pessoa compartilhe com seus amigos, né? Então a frase de destaque, ela sempre chama alguma coisa, né? Ou ela chama você fazer alguma promoção. Um tipo de post interessante é você mostrar para os clientes como que é a vida do seu restaurante, contar coisas curiosas que acontecem lá, né? Todo mundo é um pouco curioso, né? E tipo assim, como você prepara os pratos, por exemplo, algum tipo de mensagem que mostra um pouco de eventos que você fez no seu restaurante, como foi o Dia das Mães no seu restaurante, ou não só tipo assim, convidando as pessoas a virem, não só ações que você quer que as pessoas venham no seu restaurante, mas curiosidades. A gente fala assim: coisas por trás das panelas, né? O que está acontecendo lá por trás das panelas, as pessoas realmente gostam de saber. Então, pensa nas curiosidades que rolam no seu restaurante, um pouco sobre fornecedores também, se você tiver fornecedores interessantes, tipo, você tem, sei lá, uma alface vem numa fazenda orgânica, conta um pouco sobre isso, sei lá, seja criativo e conte um pouquinho do dia a dia do seu restaurante. E é legal que as pessoas também comentem, né? Então é legal estar fazendo perguntas, né? E sempre
fazendo de um jeito que as pessoas respondam alguma coisa na timeline, porque quanto mais gente responde, mais gente comenta, mais aparece no Facebook, tá? Mais ele entrega no seu público, no gratuito, né? Tá muito bom fazer boas chamadas no seu restaurante, e o objetivo da chamada de ação é quanto mais gente compartilhar seu post, mais aparece seu trabalho, e aí você pode angariar mais clientes com ele, além de você fazer um belo relacionamento com o seu cliente, tá? Então é muito importante o Facebook para relacionamento, para você manter a imagem bacana do seu restaurante na mente do seu consumidor, né? Para você estar também influenciando ele a voltar no seu restaurante e também mostrar de algumas formas que você possa fazer com que ele aumente o ticket médio, tá? Então, se você mostrar, por exemplo, como é que os seus pratos eles harmonizam com uma cerveja especial, de repente o cliente vai lá e vai voltar e vai querer, além do prato, a cerveja que está harmonizada. Então, são sugestões que você pode estar dando nas suas redes sociais. Bom, imagens, artes e vídeos são super interessantes. Vídeos mais interessantes ainda, tá? Porque as redes sociais já são muito dinâmicas. Então, assim, vídeo tem uma entrega maravilhosa. O Facebook adora divulgar vídeos, tá? Então, se você puder fazer vídeos pequenos e simples no seu de alguma ação do seu restaurante, tipo um cliente montando uma salada, finalizando um prato, as pessoas gostam de ver isso, tá? Às vezes coisas engraçadas, que de repente depende do estilo do restaurante, se é um bar, funciona até mais, né? Mas às vezes um garçom dançando, ou uma turma de amigos gargalhando, né? O que você puder captar de coisas interessantes dentro do seu ambiente é legal de você estar postando. Vídeo é uma coisa muito bacana, tá? Entrega muito. Então a gente fala que o Facebook ele seleciona realmente quais são as postagens mais bacanas e ele entrega mais, tá? E lógico que quando as pessoas compartilham, você duplicou o número de aparições no Facebook, né? Então cada vez que alguém compartilha, você está mostrando para mais pessoas. Então quanto mais interessante for, mais gente vai compartilhar, mais gente vai engajar, mais gente vai comentar, e isso vai ter uma entrega que fica uma bola de neve, né? Então é bem interessante isso. Fora isso, tipo as promoções também que você pode fazer. Esse é por exemplo, um anúncio do Burger King que foi patrocinado, então eles pagaram para aparecer, né? E aí fala, aqui é uma ideia de tipo assim, é como se fosse um cupom, né? A pessoa faz o print desse post e leva lá no Burger King e paga só R$ 1 a casquinha, né? Então isso funciona bastante também, as pessoas acabam fazendo bastante print, passam para amigo, né? Compartilham e tal, né? Porque são postagens que criam uma certa curiosidade, uma vontade de que os amigos também compartilhem, tenham interesse, né? Então a gente tem que pensar muito assim como cliente. Quando a gente faz um post, a gente tem que pensar o que o cliente gostaria de saber do nosso restaurante. E não precisa ficar só preso assim ao seu restaurante, né? Então é bem legal a gente estar fazendo conteúdos bem diversificados. Por exemplo, se você fala de um restaurante temático, né? Então vamos falar um pouquinho sobre temas. Se é sobre anos 50, anos 60, vamos lá contar um pouquinho a história desse anos 50, anos 60 pro nosso público, para engajar ele. Ou se você fala sobre, sei lá, um restaurante japonês, vamos falar um pouquinho sobre o Japão, vamos trazer um público para dentro da história do seu restaurante, né? Então, aí também algumas frases, é super legal, o pessoal adora frases, né? Então, algumas frases aqui: conhecer, cozinhar é como um espetáculo, é preciso muita organização, treino, dedicação, conhecimento e amor, no final, cinco sentidos aplaudem de pé.
Acordar, trabalhar, dormir, respirando gastronomia, é o que me inspira e transforma meus pratos em realidade. Porque você conta um pouquinho, tenta emocionar um pouquinho o seu público, né? É, só quem ama gastronomia de verdade sabe o quanto é gratificante ouvir elogios após uma bela garfada. E aí tem outras frases, depois vocês podem ver com calma dentro desse material. Então, alguns restaurantes que fazem posts matadores, né, que a gente chama, que são posts muito bons, vocês podem também estar acompanhando assim na sua região. É bem interessante estar acompanhando todos os concorrentes que estão fazendo para a gente saber o que faz melhor, né? E também estar acompanhando alguns restaurantes para vocês tirarem algumas ideias mesmo, né? Porque essas empresas grandes, elas gastam fortunas em criação, em marketing, e nós, os pequenos, podemos, tipo, captar algumas ideias, né? E adaptar para o nosso negócio, né? Por exemplo, você fazer com que os próprios clientes postem para vocês usando uma hashtag. É muito legal para a pessoa contar um pouco das histórias quando esteve no seu restaurante. Às vezes as pessoas começam a namorar no seu restaurante ou fazem um encontro bacana no seu restaurante, um encontro de família. Então, quanto mais as pessoas compartilharem esse tipo de histórias, é bem legal. Então, aqui o Outback trabalhou um pouquinho essa questão das histórias que acontecem dentro do seu restaurante, né? E fazer falar com que as pessoas, que elas também comentem essas histórias, né? Isso aí ajuda você criar, através dos seus clientes, posts interessantes, né? Né? Já ações sociais também é uma coisa bacana, né? Então, assim, o Starbucks criou um dia que era Dia do Starbucks pela Educação, né? E aí ele pediu para todo mundo compartilhar essa hashtag deles. Então, foi super legal, porque gerou empatia com o público, as pessoas gostam dessa questão social e tudo, né? Então, é um jeito de você estar pondo a sua marca para divulgar de uma forma que não é tão cara assim, e você está mostrando um propósito e que a empresa é responsável por alguma coisa, né, social. Né? Agora existem diversas formas de fazer anúncio, né? O carrossel de fotos é super bacana, porque você pode colocar vários pratos, cardápio, e vai aparecendo um atrás do outro, é super interessante, tá? Passar ao vivo no live do Facebook é super legal. Se você tiver algum evento bacana acontecendo, uma música ao vivo, ou um tipo de show que você pode estar oferecendo dentro do seu restaurante, ou mesmo assim, o pessoal preparando a comida, é legal, sabe? É bem legal. Os lives as pessoas adoram acabam entrando, compartilhando. Depois você pode deixar esse live também lá na sua timeline por um período, eu acho bem, bem bacana. E os posts, ó, criar posts únicos que chamem a atenção dos seus clientes, fazem ele ler o conteúdo, uma promoção, a divulgação num evento, lançamento de um novo prato nas redes sociais para divulgação. Assim você vai sempre ter mais leitores, né? A gente fala para as pessoas não serem muito formal, porque a rede social é um lugar mais informal mesmo, né? Então, cabe entrar uma brincadeira, né? Lógico, depende do conceito do seu restaurante, né? Mas se você tem restaurante, por exemplo, de especialidade de algum país, você pode
colocar as palavras, como se fala tais palavras em tal país, como é que se fala o nome dos pratos em outras línguas. Se você tem um restaurante que é, sei lá, mais de peixe, pode fazer brincadeiras com o fundo do mar, entendeu? Pode ser, você tem que extrapolar. Pode ser uma coisa não formal, divertida, porém não pode ser babaca. Então tem que tomar cuidado para a gente não usar aquele tipo de postagem. Bom dia, pessoal. Boa tarde, pessoal. Pessoas não gostam disso, tá? Pessoas gostam, ou você seja direto, você tá vendendo aquele produto, ó, venha no meu restaurante, vem, ó, meu produto é esse. Então, uma postagem mais direta, que eu sugiro que essas sejam patrocinadas, ou uma postagem de engajamento, você contando um pouco sobre o seu restaurante, tudo. Entraria só uma postagem mais coloquial se for um restaurante de alto nível, uma coisa mais alto padrão. Assim a gente, mesmo assim, hoje em dia as pessoas estão muito informal, né? Então, acho que a rede social cabe muito isso. A gente tem que estar conversando com o nosso cliente. Então, não esquece que a gente criou a persona lá no começo do curso e essa persona é com eles que a gente tem que estar falando, como se a gente estivesse conversando com essa persona. Tá? Não importa se é anúncio, se é conteúdo pago ou se é conteúdo gratuito. De qualquer jeito, a gente tem que estar falando como se o cliente estivesse na sua frente. Para quem a gente está falando, tá? Então, vale uma brincadeira, né? Vale um pouco de coisas engraçadas que fazem as pessoas participarem mais, né? Principalmente brasileiro que ama o humor, né? Ah, é difícil de fazer, é difícil de fazer. Mas existem algumas ferramentas que a gente pode te ajudar. Uma ferramenta bem bacana é o Canva. A gente tem um cursinho aí à parte no Canva e ele te entrega praticamente pronto a arte do seu Facebook. Então você tem que praticamente subir os pratos, as fotos dos pratos, criar uma frase bacana e pronto. É muito fácil. É muito rápido, tá? Então fica tranquilo com essa questão de você criar o conteúdo. Usa o Canva, ele é bem fácil, bem bacana de usar e você já pode postar direto. É muito interessante, tá? Então, assim, olha, é simples, ó, você pode escolher o tipo de postagem que você vai fazer, se você vai fazer no Instagram, no Facebook, aqui, né? Uma apresentação, até para fazer cardápio, até para fazer display de mesa. Então acho que dá para usar bastante o Canva para fazer todos os posts bacanas, tá? Então não se aperta com isso não. Eu uso o Canva, tem muita foto gratuita lá. Lógico que você não vai pôr a foto da pizza que tá lá, entendeu? Vamos pôr a sua foto da sua pizza, entendeu? Do seu prato, tá? Não vai usar aquelas fotos que estão lá, porque senão o cliente vai chegar e vai falar: eu quero essa pizza e ela não existe, né? Entendeu? Quero esse sanduíche e ele não existe, tá? Então, só cuidado com isso aí. Mas, tipo assim, é praticamente, tipo assim, vamos trocar a foto que tem lá por uma foto de um prato seu, tá? Ou uma foto de uma criação sua, uma foto de um detalhe do seu restaurante ou do que está acontecendo. Não esquece também dos vídeos. O vídeo é mais fácil ainda, não precisa nem fazer arte nenhuma, né? Só que sejam vídeos com qualidade razoável, né? Tem que ser qualidade bacana, tá? Não ser na live. Na live dá pra ser um pouco mais, porque você tá passando ao vivo e tal, né? Então, aqui um pouco de exercícios práticos, né? Então, acho assim, acho que você tem que buscar referências do seu restaurante é parecido com quais restaurantes? Se é um bistrô francês, vamos buscar outros bistrôs franceses que tem no Brasil ou até fora do Brasil e ver que tipo de redes sociais eles estão usando, como eles postam, como eles interagem, qual a linguagem que eles usam, qual a frequência das postagens. A frequência que eu vou falar é assim, quanto mais postagens, melhor. Eu acho que tem que ter pelo menos 4 ou 5 por dia, tá? Porque o Facebook tá entregando muito pouco no gratuito. Agora, no orgânico, ok. Você vai pôr no pago, ok. Porque você vai pôr um valor lá para impulsionar, né? Mas no orgânico ele tá entregando muito pouco. Então, vale a pena por 4 ou 5 postagens por dia, tá?
É, o horário da postagem. O horário da postagem é a hora da fome. Então, assim, cada caso vai ser um caso. O cara que tem uma pizzaria só trabalha à noite, a hora da fome vai ser lá pelas 5, 6 da tarde, né? Se o cara trabalha com almoço executivo, bom, almoço executivo, o horário da fome é 11, 11h30. Depende da cidade. Tem gente que almoça mais tarde, tem gente que almoça mais cedo. Mas então, assim, eu levo em consideração que é o horário da fome. Então, assim, 2 horas antes do horário da fome, no horário da fome, e aí tem que ter pelo menos 2 postagens no horário da fome, tá bom? Então, aí cada restaurante vai achar. Onde que está o seu público, né? Que horário que ele tem mais interesse. E aí você faz um pouco de teste, né? É um pouco de teste. Depois você vai vendo quais são os horários que funcionam mais, né? Pensa assim, se agregam valores, né? Se as suas postagens estão agregando alguma coisa, ou estão falando nada, que é só brincadeira, também não, eu realmente não sugiro que sejam memes nem brincadeiras, tá? Você tá cuidando da sua marca, você tá pondo a sua marca lá, então tá compartilhando meme que não tem graça, não vale a pena. Seus posts, eles têm que ser cuidados, eles têm que estar, como se, assim, o seu restaurante está falando aquilo, então tem que tomar cuidado no que você está falando, né? Né? Bom, você ainda não tem uma página profissional, cria uma página profissional, né? E faz um planejamento. É bem interessante fazer um planejamento com 4 tipos de postagens diferentes, uma motivacional, uma de ação, né, para as pessoas virem mesmo promocional no seu restaurante, umas duas de engajamento, que são ações mostrando o que está rolando no seu restaurante. Não é difícil gerar conteúdo, a hora que você começa a gerar conteúdo, vai ver que tem muito conteúdo para gerar, né? Por exemplo, eu falo assim. Se você tem uma grelha lá, faz um filminho da carne grelhando, né? Se você está trabalhando com a churrasqueira a carvão, por exemplo, aquela fumacinha, né? É 5 segundos, 10 segundos, você já criou um post bacana. Alguém montando um prato, finalizando também é um post bacana. Um detalhe do seu talher, seu garfo, sua faca, seu copo. Se você tiver uma prataria bacana, vale a pena. Um detalhe numa flor do restaurante, um sorriso de um cliente que se disponibilizar, se ele disponibilizar, ok? Tá? Não vai colocar cliente que não deixou colocar, né? O restaurante lotado, um sorriso numa garçonete que está atendendo bacana, ou um hostel, sei lá. Seja bem, bem criativo, tem muita coisa para fazer posts bacana, tá? Não esquece de sair um pouco do quadrado do seu restaurante e ir um pouquinho para fora, para dar o conceito do restaurante para dentro da sua timeline, tá? Seja humano, né, nas interações com o cliente, seja humano, atencioso o máximo possível, tá? Nunca apague comentários negativos, pelo amor de Deus, tá? Importante a gente estar tá resolvendo o problema na frente de todo mundo, de forma educada, verdadeira, pede desculpas se precisar, responde com educação, tá? É muito mais importante responder com educação, seja sincero e transparente, do que xingar o cliente ou ter algum tipo de ação de briga com o cliente. Não vale a pena. Qualquer coisa você fala com ele em particular, tá? Mas o ideal é que você convide ele a voltar no seu restaurante, dê uma cortesia, convide ele a participar novamente e não esquece de, tipo, esse tipo de ação que pode ter algum comentário negativo, levar para a equipe, porque, né, às vezes, se é um mau atendimento e tudo, a equipe precisa estar sabendo também, tá? Não deixa só com você, não. Equipe, às vezes nem fica sabendo, alguém comenta que foi mal atendido, demorou para chegar o prato, ou demorou para chegar a conta, ou seja o que aconteceu, que a pessoa escreveu na rede social, a equipe também precisa estar sabendo, isso é um documento, tá? Né? E aqui tem 12 passos para você ver se você está montando direitinho o seu.
perfil no Facebook. Então, ó, essa é a foto do perfil e a capa, se você já montou, esse daqui é super importante. Isso aqui a gente, a cada 15 dias, é interessante estar mudando essa capa, porque ela aparece na timeline de novo. Se for uma promoção, se for um produto, se for um festival, alguma coisa, ela vai estar girando, como se fosse um post. Então, é bem interessante, tá? É colocar todas as informações básicas, né? E uma informação call to action que a gente diz que é uma ação, né? Assim, fazer uma reserva, solicitar um delivery, quero conhecer o cardápio, né? Definir uma estratégia de conteúdo no Facebook, então acho que você pode definir, fazer uma planilha, dizendo, ah, vou fazer 5 posts por dia, mais ou menos tal, tal, tal horário, e eu vou. Quais são os tipos de posts? Não esquecendo que tudo a gente pode estar agendando no Facebook. Então, o Facebook é mais fácil que o Instagram nesse sentido. A gente pode ir lá agendar tudo e deixar agendado no mês inteiro. Você pode fazer posts todos de uma vez só, né? Perde 1, 2, 3 dias, monta todos esses posts e manda bala para o mês inteiro e esquece. Depois você só vai acompanhando a rede social, mas os seus posts você já faz no mês inteiro, tá? Então, não pode esquecer. E os horários, depois você vai, como eu falei, o horário da fome, né? E um pouquinho mais, mas tipo, aí você vai olhando conforme vai. Tá dando certo esse post, esse horário? Não, pouca gente tá vendo, vamos mudar o horário, vamos testando, tá? Né? Então, não pode esquecer de responder os seus nunca, né? E se alguém postar alguma coisa, também agradece e tudo. Se postar elogio também agradece, tá? Aí a gente tem que estar, aos pouquinhos vai crescendo a estatística da página, né? Então, aumentar o seu público, tá? Não esquece de identificar seu público para fazer um anúncio. Então, se fizer um anúncio, é muito, muito importante que você faça geolocalizado, tá? Então, fala assim. Pode até ser que você não acerte de cara o primeiro público, talvez talvez a idade das pessoas você não sabe exatamente, tá? Mas, por exemplo, geolocalizado ele é muito importante. Então, assim, não vai fazer anúncio no Brasil inteiro se você tá numa cidade do interior. Então, assim, e também não adianta, se a cidade for muito grande, fazer para a cidade inteira, porque senão a entrega vai ser grande e pouca gente vai retornar, tá? Para fazer um anúncio, você vai colocar somente para a 2 km no máximo em volta do seu restaurante, tá? É bem importante isso, tá? Você fazer um anúncio geolocalizado. E também usar as palavras importantes, tipo o bairro que você tá, ou se a cidade é uma cidade pequena, a cidade que você tá, tá? Então, é bem importante isso, tá? Aí, assim, você realizou testes de diferentes formatos de conteúdo, isso você vai fazendo, vai colocar vídeo, vai colocar carrossel, vai colocar live, vai colocar foto, e aí você vai vendo como você vai tendo os resultados maior numa coisa ou maior na outra. E aí você depois vai checar todos os resultados, colocar no fim do mês, olha, tive tido tantos, tantos, tantos. Novos fãs, novas pessoas que estão interagindo, estão trazendo de volta as promoções e tal. E a gente fazer uma planilha para poder ver se você está atingindo os resultados esperados, tá bom? Principalmente quando for anúncio pago, tá? Não adianta fazer e depois não verificar se deu retorno, se não deu retorno. Também rede social é uma coisa lenta, não é uma coisa assim, ah, pois já deu retorno, ah, não deu retorno nenhum. É uma coisa lenta, é uma coisa que você está criando sua marca na rede, isso leva tempo. Então leva às vezes 1 ano, 2 anos para você poder ter um bom resultado. É lógico que se você pegar e investir um montão, você vai ter um monte de seguidores de uma vez, mas não adianta, porque você quer os seguidores que possam vir no seu restaurante. O que é interessante, só seguidores que possam vir no teu restaurante, tu não vai me comprar seguidores, porque isso não resolve. Você tem que ter seguidores que são pessoas que do seu perfil, da sua persona e que moram na sua localização. Ninguém anda muito para ir no restaurante, tá? Ninguém atravessa uma cidade grande para ir no restaurante. Então, assim, então trabalhar com o público próximo a você, tá? Então, isso é muito importante. Então, se seu público é mais feminino, é mais executivo, é mais familiar, então, ó, qual que é a persona certinha,
né? Vamos trabalhar em cima dessa persona. Porém, nunca esquecer a geolocalização, ok? Então, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, me manda uma mensagem, por favor. Grande beijo, até a próxima.